Item 6, processos 48.500, 24.02, 2007-19. Proposta de prorrogação do cronograma de transferência dos ativos de iluminação pública, previsto no artigo 218 da Resolução Normativa 414 de 2010, consolidada após a avaliação das contribuições apresentadas na audiência pública 107 de 2013. Diretor-relator, Dr. Romeu Donizete Rufino, informa que há pedido de sustentação oral. No período de 26 de setembro a 8 de novembro de 2013, foi realizada a audiência pública 107, com vista a colher subsídio para a proposta de alteração do cronograma de transferência dos ativos de iluminação pública, com sessões presenciais nos dias 24 e 25 de outubro e 4 de novembro de 2013, nas cidades São Paulo, Belo Horizonte e Recife, respectivamente. A ANEEL também esteve presente em diversos eventos, com o propósito de esclarecer os questionamentos do Poder Público Municipal sobre o tema, conforme exposto no quadro abaixo. O quadro relaciona um conjunto de eventos de que a ANEEL participou, alguns deles, inclusive, eu participei pessoalmente, para debater com o Poder Público Municipal o assunto. Em 27 de novembro de 2013, a SRC recomendou, por meio de nota técnica, a alteração do cronograma de transferência dos ativos de iluminação pública. É o relatório. A sustentação oral será feita pela doutora Vanessa Rezende, representante da Confederação Nacional de Municípios. Bom dia, diretoria, ao secretário. Representa a Confederação Nacional de Municípios. A entidade representa os 5.568 municípios, sendo que desses 4.700 são contribuintes da nossa entidade. Hoje estamos aqui para representar os municípios localizados em 7 estados que serão atingidos diretamente pela Resolução 414 da ANEEL, principalmente dois estados com maior número de municípios, São Paulo e Minas Gerais. Sabemos que, com a transferência desses ativos para os municípios, eles passam a ser responsáveis por todo o sistema de iluminação pública, que inclui troca de luminárias, os postes utilizados exclusivamente para a iluminação pública, lâmpadas, reatores e demais equipamentos de iluminação. Os municípios estão tendo uma grande dificuldade em aprovar as legislações que tratam da contribuição para o custeio de iluminação pública, a CIP. Estamos tendo uma grande resistência da população e até das câmaras de vereadores, onde o prefeito não tem a maioria. Em razão disso, desde 2010, tivemos aquele prazo até setembro de 2012, que foi o primeiro prazo, tivemos várias ações judiciais que estão tramitando em todo o país, a maioria em São Paulo. O movimento municipalista atendeu com muita satisfação a proposta da ANEEL de prorrogação desse prazo para os municípios com até 50 mil habitantes, porém, nós sugerimos que esse prazo seja estendido para todos os municípios, independente do número de habitantes, em razão do princípio da isonomia e também de acordo com o texto original do artigo 218 da resolução, que não fazia distinção entre o número de habitantes. Então, a nossa proposta é no sentido de que a prorrogação se estenda para todos os municípios, independente do número de habitantes, como já levamos para Recife, São Paulo e Belo Horizonte durante a sessão presencial, que era o desdobramento da audiência pública 107 de 2013. Obrigado. Obrigado, Procuradoria. Esse assunto foi objeto de um recente parecer da Procuradoria, parecer 269 de 2013, que reforçou as conclusões do parecer 765 de 2008, entendendo que a ANEEL tem sim competência para normatizar a transferência dos ativos das distribuidoras para os municípios, até por uma questão de competência constitucional por parte dos municípios para prestar os serviços locais, entre eles o de iluminação pública. A avaliação do nosso parecer não só é que a ANEEL pode fazer isso, como de fato é uma demanda necessária, porque esse serviço de prestação de iluminação pública não se confunde com aquele serviço que é prestado pela distribuidora e objeto do contrato de concessão, que é fornecimento de energia elétrica. Então, a distribuidora, como qualquer outra empresa do mercado, pode prestar o serviço de apoio à iluminação pública para o município, mediante um contrato específico, e sendo o município um ente público,
precedido de licitação, mas não prestar um serviço público de iluminação pública remunerado por tarifa, porque o serviço que é remunerado por tarifa é o de fornecimento de energia elétrica à luz do contrato de concessão. Então, mais do que uma providência importante, é uma providência necessária para que se possa regularizar essa situação com adequação ao que determina os contratos de concessão das distribuidoras e os comandos constitucionais a respeito da prestação do serviço de iluminação pública por parte dos municípios. Então, a Procuradoria entende que as medidas da 414, portanto, têm plena aderência com a Constituição, com o ordenamento jurídico, restando à diretoria, na verdade, normatizar a forma como isso vai acontecer. Então, a Procuradoria afasta as contribuições da audiência pública que eventualmente impugnam a competência da ANEEL para normatizar o assunto, para reforçar a competência e a legalidade da medida, deixando a discricionalidade da diretoria estabelecer o prazo para que esse processo como um todo seja concluído. A audiência pública recebeu 94 contribuições de 59 participantes, cuja análise detalhada consta da nota técnica 25/2003 da SRC. A seguir, comento algumas das contribuições recebidas e destaco as alterações realizadas na minuta de resolução que havia sido formalizada nesse processo. A contribuição mais frequente foi a de prorrogação do prazo final para a transferência dos ativos de iluminação pública, de que essa fosse isonômica entre as cidades, independentemente do número de habitantes. Aliás, contribuição essa que foi reforçada aqui na sustentação oral. Cabe lembrar que a minuta de resolução submetida à audiência pública determinava que a conclusão da transferência dos ativos de iluminação pública fosse realizada até 31 de janeiro de 2014 para os municípios com população igual ou superior a 50 mil habitantes e até 31 de dezembro de 2014 para os demais. Na verdade, até 31 de janeiro de 2014 é o prazo atual, independente do porte do município. Então, a versão que foi aberta à audiência pública propunha deslocar de 31 de janeiro para 31 de dezembro de 2014 apenas os municípios menor que 50 mil habitantes. Sobre esse aspecto, as prefeituras argumentaram que as dificuldades com o processo de transferência não se resume aos pequenos municípios, destacando o alto índice de renovação dos prefeitos verificado no último pleito municipal, ocasionando a interrupção da interlocução entre distribuidoras e prefeituras, né, no processo de transferência, a necessidade de ajuste à contribuição de iluminação pública ou mesmo sua criação, em alguns municípios que não têm instituído a CIP, a necessidade de maior tempo para adequada preparação e assunção da operação e manutenção desse serviço. Assim, diante do desafio que se impõe em favor de uma transição mais efetiva e razoável, que a conclusão da transferência dos ativos ocorra até 31 de dezembro de 2014 para a totalidade dos municípios e não somente para aqueles com população inferior a 50 mil habitantes. Nesse sentido, cabe lembrar que o prazo originalmente estabelecido na Resolução Normativa 414/2010 para a transferência dos ativos, aquela versão original, era de 24 meses após sua publicação, ou seja, aquele prazo inicial era até 9 de setembro de 2012, já que a resolução foi publicada em setembro de 2010, o qual foi posteriormente prorrogado pela Resolução Normativa 479, para 31 de janeiro de 2014, ou seja, já houve uma primeira prorrogação, matéria que foi da relatoria do diretor Edivaldo, que estendemos o prazo originalmente estabelecido para setembro de 2012 para janeiro de 2014. Entretanto, entendo que essa segunda prorrogação aqui proposta deverá ser considerada como a última concedida e que as distribuidoras e os municípios devem se antecipar o máximo possível nesse processo para garantir que a transferência seja efetuada dentro do prazo agora estipulado.
Aqui eu reforço aquelas diversas interlocuções que nós fizemos, e de fato vários municípios já trabalharam no sentido de fazer a transferência, inclusive vários já fizeram a transferência, o que é muito bem-vindo, né? Alguns municípios mais bem estruturados, de porte maior, que já estava com o assunto mais bem encaminhado, já fizeram, e aqui o reforço é no sentido que não aguarde 31 de dezembro de 2014, faça imediatamente aqueles que conseguirem fazer, para aqui reforçando que o prazo de 31 de dezembro é um prazo limite, mas a transferência deve ser feita com a brevidade que for possível. Outro ponto sobre a qual as prefeituras municipais manifestaram preocupação diz respeito ao estado de conservação dos ativos de iluminação pública que serão transferidos. Sobre o tema, a solução apresentada na audiência pública para essa questão mostra-se adequada e suficiente, qual seja a assinatura de um termo de responsabilidade pelas distribuidoras para cada município, atestando que as condições dos ativos encontram-se dentro dos padrões de qualidade previstos em normas técnicas. Isso não significa que os ativos devem ser novos, porém devem estar em condições normais de funcionamento e com manutenção em nível adequado. Aqui também um reforço tem sido objeto de manifestação, de preocupação dos municípios, alegando que eventualmente estaria recebendo umas instalações em condições precárias, que não tinha condições de operar, o que não é a nossa percepção. Nossa percepção é que a concessionária vem operando esses ativos e prestando o serviço na forma contratada com a prefeitura, e ela vai repassar esses ativos nas condições do estado do que eles se encontram. É evidente que não se espera que a concessionária invista valores para fazer toda uma instalação nova para transferir, até porque esse é um custo que é bancado pelo próprio município, não faz sentido. Então, transfere-se nas condições que eles estão, e, de novo, não estão em condições precárias, como teme os municípios, estão em condições normais de funcionamento. E aí, achamos que não há nenhum problema em a concessionária assinar esse termo, atestando a condição dos ativos. As distribuidoras sugeriram ainda que não fossem responsabilizadas caso a transferência dos ativos não se concretizasse, mesmo tendo elas cumprido o cronograma estabelecido no artigo 218 da Resolução 414. A contribuição não foi aceita, pois a transferência dos ativos é de responsabilidade das distribuidoras e, caso haja problema nessa ação, esse será analisado de forma específica. A BRAD, as distribuidoras e algumas prefeituras apresentaram contribuições sobre forma em que o banco de dados sobre os ativos citado na minuta de resolução disponibilizada na audiência pública deveria ser entregue. Para deixar a redação mais clara em suas intenções, deve-se alterar a expressão banco de dados para dados. Assim, a redação proposta do parágrafo 7 do artigo 218 passa a ser com a redação que está aí, que a distribuidora deve atender às solicitações de pessoa jurídica de direito público competente acerca da entrega dos dados sobre o sistema de iluminação pública. Por fim, as prefeituras solicitaram que as distribuidoras encaminhem o inventário dos ativos de iluminação pública. No entanto, tal compromisso já está previsto no inciso lá 2, o parágrafo 4 do artigo 218, o qual determinou que a distribuidora entregasse o relatório detalhado do ativo de imobilização em serviço até 1º de julho de 2012. Então, do exposto e do que consta do processo, voto pela alteração da redação dos parágrafos 3º e 4º e inclusão dos 6º e 7º no artigo 218 da Resolução Normativa 414, na forma da minuta de resolução anexa, estabelecendo o prazo limite de 31 de dezembro de 2014 para que as distribuidoras transfiram o sistema de iluminação pública registrado como ativo imobilizado em serviço às pessoas jurídicas de direito público competente. Eu voto só um comentário adicional, eu queria aqui registrar o esforço que a ANEEL tem feito, em especial a SRC, pessoa do Bragato e da equipe dele, e a Procuradoria, né, participando de vários fóruns, várias reuniões de trabalho, várias audiências públicas organizadas em todo o país,
para discutir, debater, esclarecer a respeito do assunto. Eu entendo que o nível de esclarecimento do assunto realmente tem aumentado muito em função desse debate, o que muito nos interessa. Nós não queremos, desde o começo, essa discussão, transferir de qualquer jeito uma responsabilidade tão grande quanto essa da iluminação pública. Mas, como disse o doutor Ricardo, a nossa convicção é de que a prefeitura é que é responsável por isso e certamente fará melhor a prestação de serviço de iluminação pública e não de fornecimento de energia elétrica do que a concessionária. Isso é tão verdade que há, naturalmente, uma certa resistência em alguns casos, mas hoje a maioria absoluta dos municípios do Brasil, mais de 70%, já são de responsabilidade das prefeituras, essa parte da iluminação pública. Ou seja, hoje é uma minoria que ainda está com a responsabilidade distribuidora. Portanto, na minha maneira de ver, é um movimento correto, na direção correta, apenas a velocidade com que ele está acontecendo, é compreensível que essas prorrogações que a ANEEL tem feito vêm na direção de fazer melhor, né? Então, esse é o voto em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela alteração da redação dos parágrafos 3º e 4º, inclusão do 6º e 7º, no artigo 218 da Resolução 414/2010, na forma da minuta anexa, estabelecendo o prazo limite de 31 de dezembro de 2014 para que as distribuidoras transfiram o sistema de iluminação pública registrado como ativo mobilizado em serviço das mesmas à pessoa jurídica de direito público competente, no caso, os municípios.